Grêmio, box 36, Margarida do Bajé do Sul. Segundo prêmio, box 34, Hermosa do Canto Porto. Nessa categoria, destaca a potranca gachada, potranca muito equilibrada, muito feminina, muito típica, muito correta na sua linha superior, caminha excepcionalmente bem. A segunda potranca também de muito bom nível de aprumos, principalmente posteriores, potranca profunda, de linha superior firme, não tem a qualidade de pescoço, a correção de pescoço da potranca da primeira potranca, potranca de pescoço um pouco mais curto, poderia ser um pouco mais lançado seu pescoço, que lhe daria um pouco mais de equilíbrio lateral. E a terceira potranca, das paletas para frente, uma potranca muito correta, muito requintada, enfim, em termos de feminilidade, de selo racial, pescoço excepcional, muito boa cabeça, mas falta firmeza na sua linha superior, falta um pouco de estrutura óssea quando comparada com as duas primeiras e também falta avanço nos seus andares. E uma potranca que teve bastante dificuldade para definir o tranco quando montada. Box 36, Margarida do Bajé do Sul. Criador, Aras e Cabanha Bajé do Sul. Expositor, Everton Oliveira Boeck, Cabanha Boeck, Encruzilhada do Sul, no Rio Grande do Sul. E nesse campeonato de potrancas menores, a exemplo dos potrancos menores, quatro potrancas de muito bom nível. Muito bom nível racial, potrancas bem enquadradas na idade. A potranca gachada muito típica, muito feminina. De linha superior firme, correta nos seus aprumos, que desenvolveu muito bem essas andaduras quando montada. A potranca colorada, um tronco importante, linha superior firme, muito boa paleta, algum detalhe de requinte na sua cabeça que eu gostaria um pouco melhor, isso a gachada supera ela. A terceira potranca um pouco mais reduzida em termos de volume quando comparada com as duas primeiras, mas também de linhas muito corretas, bom nível de aprumos, linha superior correta, caminha muito bem. Como eu comentei na fila, ela tem o pescoço um pouco curto, poderia ter o pescoço um pouco mais lançado e lhe daria um equilíbrio lateral melhor. E a potranca baia também, de boa estrutura óssea, potranca de boa retangularidade, boa garupa, boa costela, com algum detalhe também de firmeza, de correção de linha superior, que eu gostaria melhor. Mas quatro potrancas de muito bom nível.